É isso aí, galera do Criatório de Colheram Fibra. Dá aquela moral no vídeo aí, galera. Curte, compartilha. Tamo junto, galera. Esse é um áudio, galera. Um áudio de esquenta. Uma fêmea machiana e pedindo gala. Fêmea de trinca-ferro. É isso aí, meus amigos. Pra esquentar os trinca-ferro aí. Tá chegando a temporada. Tamo junto, galera.